A gente esteve lá em Alpestre, no Rio Grande do Sul, conhecendo a estação Marcos Ninguém de Permacultura. Eles estão agora recebendo um monte de gente que está fazendo voluntariado lá. Vão começar um curso de diplomado de 2 anos em permacultura agora, e eles estão com o intuito de formar um exército de permacultura, né? E é muito legal ver que ele está chamando um monte de gente e está fazendo a coisa acontecer por lá. Foi muito lindo ver vários jovens se encontrando, muitos voluntariados, mais de 50 pessoas construindo as casas de bioconstrução, fazendo refeições juntas. E segue a entrevistinha aí. Então, ó, na realidade, a estação Marcos Ninguém de Permacultura, ela está localizada na cidade de Alpestre, no Rio Grande do Sul, é o extremo norte, né, divisa com Santa Catarina. Né, basicamente, a gente tem o rio entre o Rio Uruguai, que divide, nós estamos na margem do Rio Grande do Sul, e a estação ela está localizada na cidade onde eu nasci. Então, de alguma maneira, eu brinco para explicar para as pessoas, eu digo que é como um jogador de futebol que, quando vai embora e fica com o trabalho conhecido, né, ganha uma grana, né, cria um know-how e que volta para fazer alguma coisa. Todo mundo fez isso, os músicos fizeram isso, jogador de futebol. Por que não os permacultores, né? Eu sinto assim que tem muito para colaborar também com o município. É um município que eu gosto, né, que eu cresci ali, vivia uma parte da minha infância, uma parte da minha adolescência ali. E justamente quando eu voltei para o município, que eu via a realidade da nossa juventude de lá, que não é diferente da realidade global, né? Uma certa anemia, uma certa apatia, né, política, uma certa letargia, né, que a nossa juventude está num momento bem letárgico assim, né, nessa transição planetária, nesse momento de transição. E eu sentia que minha meta era criar uma estação de que a juventude pudesse receber novas informações, estar em contato com novas culturas, até por ser uma cidade pequena, com pessoas de outros lugares, de outras regiões. Eu considero essa troca, ela, muito importante para o crescimento. E quando a gente teve o apoio da prefeitura do município, né, que tinha uma escola que ia fechar para a gente construir nessa escola, adaptar essa escola que estaria fechando e que ia virar mais um dos milhares de espaços abandonados, né, públicos. Então esse espaço começa a ganhar vida através da permacultura. E uma vida que pula o muro da estação. Então nós não somos aquela estação que tem institutos de permacultura, estações que se fecham, né, dentro dos seus muros, e aí quem quiser entrar ali tem que pagar, tem que fazer umas burocracias assim, que a gente, né, era um compromisso meu. Quando eu tivesse meu instituto de permacultura, que muito tempo eu fui um instituto de permacultura nômade, quando nós tivesse a nossa sede, a nossa base para nosso empreendimento, para nossa empresa, a gente ia trabalhar de forma gratuita, ia buscar recursos de outra maneira, e principalmente nós focamos não na colaboração monetária que as pessoas podem trazer para nós. Até porque isso só existe enquanto existe sistema. E sim, nós estamos buscando uma colaboração de trabalho, de força motriz, de sonho, que também é o que nos alimenta, de energia. Então, não só temos pessoas ali voluntariando e trabalhando com a gente, mas também a gente tem ali pessoas que ajudam a sustentar o sonho, que acreditam também. Eu acho que esse que tem sido o grande fenômeno. A estação hoje, ela é um fenômeno no Brasil, né? Na América Latina, nós recebemos mais de 500 pedidos de voluntariado. Tivemos mais de 300 pessoas que se passaram ano passado por lá voluntariando, em 2015, né? Agora a meta para 2016 é termos mais de 100 pessoas fixas morando, né, em Dom José. Então, a gente elaborou uma metodologia que, na realidade, é a grande alma da Estação Marcos Ninguém de Permacultura, que é a metodologia do Transition Farms. Então, que é apoiar as transições das cidades, pessoas que querem sair da cidade para ir para o campo ou para ir para uma ecovila. Então, que é educar essas pessoas, trabalhar com essas pessoas, capacitar elas, dar um espaço de vivência para que elas possam aprender e, a partir desse aprendizado delas, elas conseguirem fazer essa transição sem ter um choque cultural, sem ter um choque de realidade, que muitas vezes faz a pessoa voltar para trás e voltar ainda com mais força, porque acredita que não é possível. Então, é possível viver na roça, é possível viver de agroecologia, de agricultura familiar, é possível viver de orgânicos. É preciso viver de permacultura. A questão maior é como, né? E as pessoas, elas querem, elas têm um sonho, mas às vezes não se tem projeto. Temos poucos projetos que dê segurança para as pessoas. Que a pessoa olha, não, pá, aqui eu vou me jogar, aqui eu vou apostar minha vida. Vou jogar minha vida aqui, apostar minha vida aqui, porque aqui vai dar certo, daqui vai sair alguma coisa. Então, acho que esse é um mérito que a gente está tendo, que é
ter criado um projeto que passa segurança para as pessoas, onde se sentem segura, com metodologia, né, de uma forma laica também, que não é aquela estação de permacultura ou aquela ecovila toda espiritualizada, cheia de questões. Não, a gente tem uma espiritualidade trabalhada, mas não é a nossa cola. Nós somos um espaço laico e temos criado projetos laicos. É, e para todo mundo, não só para a galera da permacultura. E eu acho que essa é, né, a grande sacada, que a permacultura tem que se abrir, tem que dialogar com outros movimentos sociais. A gente tem dialogado com os movimentos, né, de agricultores, com as agricultoras, tem dialogado com a prefeitura, tem dialogado com a universidade, com a escola, com institutos federais, com permacultores de outros países, né, tentando conectar várias pontes, vários... né, transmissores, né, vários caminhos para que essa energia seja conduzida e que nos retroalimente. Então eu sinto a permacultura, essa relação que a gente está estabelecendo com outros grupos, ela aumenta o campo de possibilidades. Então hoje, graças a Deus, a prefeitura nos apoia, a população nos apoia, as pessoas que vão conhecer o projeto nos apoiam. E esse apoio, ele é fundamental para criar empatia, né? Empatia com essa ciência, empatia com esse universo. Então, a permacultura é desconforto, permacultura é casa de barro, lá mal acabada. Não, a gente está mostrando que a permacultura, ela pode ser estritamente mais confortável do que o sistema, que a gente pode trabalhar muito agora no começo para implementar, mas que depois a gente vai trabalhar menos, vamos se divertir mais. E eu sinto que dentro desses cenários que estão vindo, né, que são os cenários futuros, né, que o David Homing trabalha, né, muito bem isso, que é o co-criador da permacultura, né, esses quatro cenários futuros que vão vir aí, né, o Brown Tech, né, que é a tecnologia marrom, o Green Tech, tecnologia verde, o Lifeboat, bote salva-vida, e o Earth Steward, que é os guardiões da terra, né, que são cenários que já estão acontecendo e que vão cada vez mais intensificar, né, que é justamente o sistema continuando, tentando se segurar da maneira que pode, a tecnologia verde que vem agora, o biodiesel, essas novas promessas, né, a tecnologia, de repente, como uma promessa para nos tirar dessas crises econômicas, climáticas, energéticas. Aí vem a permacultura como uma opção ao bote salva-vida, como uma opção ao Mad Max. Né? Então, quando a gente olha para o futuro hoje, eu acho que não precisa ser nem muito instruído para se perceber que a gente está caminhando para o Mad Max. Estamos caminhando para o caos, né? Estamos caminhando para o fim do Estado Civil de Direito. O que significa isso? Que não vai ter juiz, que não vai ter polícia, que não vai ter Estado, que de repente o doutorado que você está fazendo nem universidade vai ter, porque o planeta vai se reconfigurar exponencialmente. Não é daqui 30 anos, 40... Desde que eu me conheço por gente que estão dizendo daqui 30 anos, daqui... eu já estou com 32 anos. Então é para agora, é para ontem, tá? Vai acontecer aí... E a gente tem que estar preparado. Eu sinto que a permacultura é isso. E o nosso foco, a nossa meta como Instituto de Permacultura, construindo as ecovilas, tudo isso, é com esse foco. Nós não queremos ser pego com as calças na mão. Tem gente que acha que isso é papo de louco, que é profético, né? É só olhar para a natureza, é só olhar para os dados. Existem mais exilados climáticos no planeta do que exilados de guerra, e esse é um dado chocante para muita gente. Muita gente, quando eu falo isso nas palestras, universidades, pessoal, sim, esses dados são reais. Então, existem mais exilados climáticos do que exilados de guerra. São Paulo vai passar por uma grande crise hídrica. Onde é que vai parar essas pessoas? Né? Assim como Goiás, como Minas estão com problema de água, Rio de Janeiro, as grandes capitais, elas estão impraticáveis, e essa é a palavra. Cidades grandes, cada ano que passa, elas se tornam mais impraticáveis. Tem trânsito, violência e tudo mais. Então, as pessoas vão ir para onde? Nós queremos desenhar esse caminho. Nós queremos ajudar as pessoas a trilhar esse caminho, a saírem da cidade, a formarem ecovilas, né, com menos pessoas, em áreas degradadas para restaurar, em áreas boas para manter, para proteger, para preservar, em áreas... De borda com a cidade para gerar esse diálogo, em áreas isoladas para sobreviverem às grandes guerras que vêm aí também, né, que já na realidade está acontecendo, mas que vai acontecer de uma maneira, uma escala que a gente nem imagina que possa acontecer. Então a gente está se preparando. A permacultura, para mim, ela é fundamental para preparar as pessoas para que, num conceito de resiliência, que as culturas, que as comunidades sejam resilientes a essas crises que vão vir, né, e que são inúmeras e que juntas vão criar um cenário bem difícil, bem complexo. E a gente tem que sair também dessa visão de que, tipo, ah, não,
É pelo planeta também, não é só por nós. Ah, não, mas a raça humana vai, meu planeta vai sobreviver. Não existe garantia, o planeta pode explodir. Nunca houve uma intervenção assim no planeta. Nunca se tirou petróleo do subsolo. Nunca... Qual é a garantia que o planeta vai se restaurar? Nenhuma. O planeta pode virar a Lua. Isso é uma coisa morta. Isso é resistir? Isso o planeta vai ficar? Não, não se sabe se o planeta vai aguentar. Né? Uma guerra nunca... Não se sabe, ninguém sabe. Nunca teve isso, uma escala. Nunca teve tantas pessoas no planeta. Nunca teve tanta arma química, bomba. Nunca teve poluições. Então, de repente, o planeta não se recupera. O planeta é uma coisa viva. O planeta não é uma pedra. Então é um organismo vivo que, de repente, a gente afetar a vida do planeta, o planeta não vai sobreviver. Vai virar um grande deserto, como Marte se tornou, por exemplo. Então vamos acordar com esses conceitos, vamos ler menos Facebook, ler mais livros, pesquisar mais. Né? Não vamos abandonar os processos científicos que estão acontecendo, vamos ser mais quânticos. E vamos vir fazer essa transição real também, não ficar só no sonho, fazendo militância de Facebook ali, reclamando da vida. Vamos botar a mão na massa, vamos vir para ação, porque já existe uma nova opção, já existe um novo sonho, uma nova esperança para a humanidade, e essa nova esperança chama-se permacultura. Posso perguntar a última coisa? O que te despertou para a permacultura? Justamente essa pergunta. Outro mundo é possível, sim, mas como? Como seria no comunismo a questão do esgoto? Como seria tratada a questão dos resíduos sólidos no comunismo? No anarquismo, em outras correntes, outras alternativas ao sistema capitalista? Ninguém sabe responder isso. Porque não foi pensado nisso. Essa crise de paradigmas, ela é atual. A crise da sustentabilidade, ela é atual. Na realidade, não é que ela é atual, sempre existiu. Desde a era industrial, desde que o homem existe, existe impacto ambiental. Isso nunca vai acabar. Existir é impactar. Quando eu piso na grama, eu estou impactando essa grama. E é normal, é a lei da vida. Existir é impactar. Agora, qual é o reflexo do meu impacto? Como ele retorna para mim na lei do retorno? Né? Então, a permacultura ela veio responder essas questões paradigmáticas. Então, hoje o mundo não é para mim mais esquerda, direita. Eu me considero uma pessoa de esquerda. Né, apoio né, essas concepções de esquerda da política nacional e internacional. E a minha questão sempre, sou fã do Che Guevara, sou fã de toda essa galera, do Hugo Chávez, sou fã do subcomandante Marcos. A questão maior é que a discussão de esquerda parou aí. Ela não evoluiu na questão da sustentabilidade. Essa é a realidade. Eu comecei como militante de esquerda, me dá de conta disso, que ninguém está discutindo. E ainda hoje é carente nas universidades, estão atrasadas com a discussão da permacultura, da sustentabilidade, nem sabem o que é. Os partidos políticos de esquerda também, os movimentos sociais campesinos também, está tudo muito atrasado. Então a permacultura é uma coisa de vanguarda. Eu falei, não, isso aqui que a gente está aparecendo aqui é uma coisa nova, de vanguarda, e que responde. Então, eu quero um outro mundo, mas como é que vai ser nesse outro mundo o esgoto? Nós vamos fazer tratamento, vamos fazer evapotranspiração, vamos fazer zona de raiz. A economia vai ser economia social, nós vamos ter moedas sociais, mercados de troca. Na questão do direito, nós vamos ter uma justiça restaurativa, que vai restaurar as relações, né, com júri comunitário, sem essa visão do direito, né, que é distante, não, um direito que compreende, que quer entender o outro, que quer resgatar a relação com o outro. Como é que vai ser a questão da produção de alimentos? Nós vamos fazer agrofloresta, vamos ter produção agroecológica. Como é que vai ser a educação? Vamos ter uma ecopedagogia, né, uma educação baseada na terra, na natureza, né, uma educação voltada para as reais demandas do nosso momento, né. Como é que vai ser as universidades? As universidades vão ser ecológicas, exemplo. A universidade vai ser exemplo em resíduos sólidos. Não é, né? Como é que vão ser os indivíduos? Os indivíduos vão ser extremamente criativos, né? Porque é isso que a permacultura estimula. A permacultura é uma ciência co-criativa, onde nós se tornamos co-criadores da realidade. Né? Diferente no sistema capitalista, que nós se tornamos repetidores, somos educados para repetir, vestimos roupas com as mesmas tonalidades de cores, não sabemos, não somos capacitado para fazer nossas próprias coisas, são extremamente dependentes. Quebrou o cano, liga para o encanador. A porta não está fechando bem, liga para o marceneiro. E assim a gente está acostumado a delegar. Se a gente delega as coisas básicas, como o nosso próprio alimento, como é que a gente vai exigir uma participação na política nacional? Se a gente delega tudo, então o lixo da minha rua é problema do governo, tudo é culpa do governo, nunca é culpa do indivíduo, nunca o indivíduo sai da sua, levanta da sua poltrona e vai fazer. Então, eu acho que esse é o momento. A permacultura me devolveu isso. Não, se o governo não faz, nós vamos fazer. Ah, mas é papel do governo. Não, o papel é nosso.
E o governo somos nós, né? Tem gente que diz, ah, se é governo não sei quanto. Eu não, eu acredito que o mais importante é que as coisas funcionem de forma estética, ecológica, sustentável. Eu acredito que é possível, sim, que a gente viva numa sociedade organizada. Somos coletivos. Somos indivíduos, mas somos um animal coletivo. E só vamos resistir, e só vamos dar um salto quântico em coletivo. Esse é o nosso instinto, somos animais de bando. Se comportamos assim desde a época das cavernas e vamos morrer assim. E esse é o barato também, né? Viver em coletivo também, poder compartilhar esse sonho com outras pessoas, porque senão a gente, né, tem o nosso espaço. Então eu sinto muito isso, que a permacultura possibilita que o indivíduo se desenvolva dentro de um coletivo. E o coletivo não é inimigo do indivíduo. Assim como o anarquismo viu muito tempo, ou como o comunismo viu o indivíduo muito tempo como inimigo, né, do comum. Esse é dialético. É uma relação quântica, muito maior do que a política percebeu, o comunismo, o anarquismo percebeu, o indivíduo e o coletivo. Eu não vejo essa dicotomia. Eu acho que tem que ter o espaço para que o indivíduo e o coletivo se desenvolvam, né, momento a momento. Que o indivíduo seja indivíduo, mas que ele também tenha instinto coletivo e que, apesar de ele ter instinto coletivo, ele também possa ser uma unidade, uma célula divina que tem vontade própria, que é a própria divindade manifestada, né?